Temos duas definições de sepsis neonatal para a gente começar: a precoce e a tardia. Então, basicamente, a precoce ela começa até as manifestações clínicas iniciam até 72 horas de vida, ok? A gente tem uma exceção. Esse aqui eu peguei num protocolo de 2019, aqui do Rio Grande, pessoal do Rio Grande do Sul, tá? Eles têm quando é por Streptogalactis, que é o estrepto do grupo B, um dos principais causadores da sepsis neonatal. Ele é de etiologia perinatal, então ele vem ali pelo canal de parto, mas se ele iniciar até os primeiros 7 dias, é considerado sepse precoce, só por esse agente, ok? E a forma de transmissão é canal de parto, ou via hematogênica, uma mãe com uma bacteremia, ou com infecção urinária, ou com uma chorioamnionite, ok? Ou também a ascensão de patógenos que estão na vagina durante o trabalho de parto ou após a rotura das membranas. Então, é uma coisa que acontece, um evento ali próximo do trabalho de parto, tá? Bem imediato ali. Então, até 3 dias de vida, esse bebê vai manifestar os sintomas. Eu falo que é uma sepse neonatal precoce, que geralmente é gêmeos do canal de parto. Tardio é após as 72 horas de vida. Geralmente acontece nos recém-nascidos que permanecem internados após o nascimento, por qualquer motivo. Geralmente prematuros, né? Algum ataque pneia, alguma coisa. A maioria delas é associado a cuidados hospitalares, então dispositivos invasivos. Aí entra também risco de sepse fúngica, tá? Lembrar que os vírus também podem fazer sepse, ok? Não vou adentrar tanto, mas a gente pode ter uma sepse neonatal por influenza, por um vírus social respiratório, herpes, vírus, ok? A gente tem outros vírus que podem fazer, tá? Os recém-nascidos pré-termo e os recém-nascidos de muito baixo peso são os mais afetados porque eles têm a questão imunológica deles mais comprometida, né? Seus neutrófilos são menos funcionais, têm pouca concentração de imunoglobulina e cheio de dispositivo invasivo. Às vezes está entubado, tá com PIC, né? Cateter central de inserção periférica, aí tá com sonda vesical, ou tá? Então, todos esses dispositivos aumentam o risco de contaminação desse paciente, tá? As principais infecções tardias na NEO vão ser por infecção de corrente sanguínea, pneumonia associada à ventilação mecânica e infecção urinária. São dos principais focos. Vamos falar bem mais no mês que vem, tá bom? Então, o que que a gente tem aqui?